bola e quase tão boas na minha função. Fala! O pós-treino das meninas tem sido de pura resenha jornalística. Esse é o nome do estado. Ah, meu Deus, corta. As jogadoras do Cruzeiro estão gostando bastante desse negócio de brincar de jornalista. No dia do jogo elas vão estar lá em campo, mas nesse momento eu vou entregar a missão pra você, pra ver o que você apronta por aí. Rafa, por favor, me diga aqui, como está a expectativa para a Ladies Cup? A gente está ansioso, né? Se preparando bastante. Competição importante, né? Ladies Cup. A gente sabe que é o terceiro ano dessa competição e é sempre a visibilidade é muito boa, né? Hoje, Ladies Cup é o principal assunto no jornal delas. O Campeonato Feminino de Futebol começa amanhã e vai até dia 10, no estado de São Paulo. Entre os 8 times que vão disputar a taça, 2 são internacionais. Atlético Nacional da Colômbia e a seleção do Paraguai, país de origem da Arrieta, que foi convidada para defender a camisa da seleção no torneio. Estou com o coração um pouco dividido, porque é minha seleção, mas eu senti que precisava defender o time onde estou. Time que vive um grande momento. Levantou a taça do Campeonato Mineiro em novembro. Encontrar o equilíbrio, né? Porque é fim de temporada, todo mundo já está um pouco mais cansado, mas a vontade é muito grande. Trabalhando firme, estudando os adversários. Eu levo muito para o lado de ter mais campeonato para o futebol feminino, ter mais estrutura para a gente, uma grande competição com grandes equipes, então a gente tem que aproveitar essa oportunidade. Atletas movidas a desafio. E por falar nisso, trouxemos as jogadoras até a Globo. A missão, ler o TP, texto usado pelos apresentadores. Eu sou boa com o TP, eu acho. Fala a primeira parte, fala a segunda parte, fala a terceira parte. Vai sair falando. E agora vão confiantes para mais um desafio. Será a primeira competição que o Cruzeiro irá participar. Te esperamos na pantalla de Sport TV Cruzeiro e Atlético Nacional. É, foram bem. Mas melhor ficar no futebol mesmo, né? Vamos pros comerciais. Ah, mas eu não aguento vocês.